CEAD, Centro de Educação Aberta e à Distância da UFOP, preparou videoaulas para você durante este período de isolamento social. Olá, sou Lelis Maia, professor no Departamento de Gestão Pública da Universidade Federal de Ouro Preto. Estamos iniciando a série EAD, Como Você Faz? É uma série que vai explorar dicas sobre como meus colegas do CEAD e eu fazemos EAD. Vamos apresentar diversas dicas sobre como planejar, qual material didático utilizar, tipos de atividades de aprendizagem, comunicação com os alunos e design instrucional de um ambiente virtual de aprendizagem. O nosso primeiro tema será como planejar um conteúdo na modalidade à distância. Vou compartilhar com vocês como eu faço. Eu planejo os meus conteúdos, as minhas disciplinas, seguindo cinco passos. Vejam só. Primeiro passo. Esse é o primeiro e mais importante passo do planejamento, na minha opinião. Nesse passo, eu preciso saber qual será o meu público-alvo, se são alunos do ensino médio, técnico, da graduação, pós-graduação ou comunidade em geral, enfim. Identificar o público-alvo vai me orientar a selecionar os conteúdos, preparar as atividades e definir os canais de comunicação. Segundo passo. Esse é o momento de saber o período que o conteúdo poderá ser ofertado, o início e o fim desse período. Por que isso? Isso me ajuda a pensar e planejar o volume dos materiais para a leitura dos alunos, a quantidade e o tipo de atividades, e o processo de comunicação que vou estabelecer com os meus alunos. Terceiro passo. Organizo todo o material de estudo. Seleciono um texto que proporciona uma discussão teórica e prática sobre o meu assunto, desse meu conteúdo ou disciplina. Na medida que vou estudando e selecionando cada material, vou pensando nas possíveis atividades de aprendizagem que serão realizadas durante a oferta desse meu curso. Quarto passo. Após organizar todos os materiais de estudo, eu crio atividades de aprendizagem relacionadas a cada um desses materiais. Cada tipo e quantidade de leitura está associada a um determinado modelo de atividade avaliativa. Quinto e último passo. Após definir as leituras e as atividades de aprendizagem, o momento é de pensar em como será a minha comunicação com essa turma ou com esses alunos. Para isso, entra em ação o design instrucional do meu ambiente virtual de aprendizagem. Eu preciso organizar todas essas informações de maneira que chame a atenção do aluno, crie uma boa impressão, permita que o aluno se sinta confortável em operar os comandos ou os cliques da tela e, principalmente, que o aluno tenha autonomia. Eu planejo os meus conteúdos seguindo esses cinco passos. E aí, como você faz? Agora segue uma dica, um comentário final. Nessa modalidade de ensino, o aluno é o foco do processo de ensino-aprendizagem. Ele precisa ter autonomia. Para que eu possa aprimorar esse processo de ensinar e aprender, é preciso ter uma boa comunicação, ter um bom relacionamento com os alunos. Para planejar qualquer conteúdo na modalidade à distância, é importante ter sabedoria e empatia. Sabedoria para selecionar os melhores conteúdos e criar as melhores estratégias metodológicas. E empatia para nos colocarmos um lugar no outro. Da mesma forma que eu dediquei muito tempo para planejar isso tudo, o aluno também vai dedicar muito tempo para realizar todas as ações. Da mesma maneira que eu tenho limitações, seja elas pessoais, familiares ou do próprio trabalho, os alunos também têm. Ele não está ali só por conta de um conteúdo, ele está ali pelo ensino. Em tempos de crise e pandemia, faça diferente. Seja a diferença na vida dos seus alunos. É isso. Fico por aqui, agradeço a sua atenção e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau. Esta é mais uma ação da UFOP no combate à Covid-19. Para mais informações, acesse www.cead.ufop.br.